Só no Gabaliz. Ela é compositora. Ela é. Nicole, a gente volta outro dia. Dá licença, tá? Bom dia, pessoal. Boa tarde, flor da tarde. Boa noite, flor da noite. Eu não sei que horas que você tá assistindo esse vídeo, mas eu tô aqui pra agradecer o carinho de todos vocês. Olha, eu quero saber quem foi o convidado que vocês mais gostaram de ver aqui no canal e aquele que vocês estão desejando vir aqui, hein? Escreve aqui nos comentários, ó. E não esqueça de ativar o sininho, dar likes. É babado, ó. Preciso muito do carinho de vocês e interação aí, hein? Eu amo ver os comentários de vocês e o apoio. Aí vocês são muito pacientes comigo. E hoje, gente, vai ser babado, confusão e gritaria. A minha convidada de hoje, eu acho que foi uma das convidadas que vocês mais me pediram na internet. Ela é cantora, compositora, dançarina e influenciadora. Bora comigo? Pessoal, aguenta coração. Ela já tá lá no bangalô. Pensa aí, numa mulher que tem muito memes, atitude. Olha, ela é babadeira, é boca de confusão. Ai, meu Deus, eu amo mulher de atitude, de personalidade própria. E ela tem tudo isso. Alô, alô, graças a Deus, por essa água de Jesus. Olha, olha, olha. Vocês sabem quem sou eu? Isso é fala dela, tá? É meme dela. Cheguei. Ai, meu Deus, aguenta coração, nem acredito. Ai, que tudo! É minha irmã, sonho. Do poder de Deus! Ai, eu amo tanto! Ai, que delícia! Eu também te amo! Olha, gente, como é que ela tá maravilhosa! Gente, Brasil na minha casa! Ai, pensei na vida! Lá na roça foi até o sol raiar, a casa tava meu cheia, Deus. Que nem podia a alegria entrar. Chegou! Estava tão gostoso, aquele reboliço, só no sanfoneiro, até embaixo! Só no Gabaliz. Ela é compositora, ela é compositora, ela é cantora, ela é tudo. Gata, eu tava louca por nossa, esse como momento. Você tá mais bonita, e amiga. E você também, meu amor. Nossa. Nicole, quando eu te conheci a primeira vez, eu me lembro. Você tava de reporte, não sei se era reporte da Record, quando você me viu. Eu era do Pânico, era do Pânico. Nicole, juro. Era você entrando pro teatro, eu finíssima. Eu pensava que você era travesti. Mas eu sou, amiga, eu sou. E olha lá, eu também sou, adoro. Nós somos. Você vai falar, tem mulheres que nascem com mal. E vivo LGBT. T-L-Q-I-A-P-N-A-M-A-I-S. E viva todas as nações. Acho que não é esperança, né, Nicole? Você é igual, você tem alma de travesti. Ah, mas o que eu dou na cama... Aí chupa, é. Que é de... Ah, Nicole, que veio assim, ó. Eu quero meu ver. Deus, já começou. Inheco, inheque, chique, chique, balancê. Gente, tá com ele de babado, né? Tá e a minha nova música? Como libero é, o topless, libero o topless. É sua cara. I love topless, eu sou linda, libre. Amiga, o povo me pedia tanto esse encontro, você não tem noção. Eu sei, e sempre às vezes você falava de mim na rede social. Um reality, um dia tava eu, meu sonho é Inês você, no reality. Anitta, minha filha Júlia. Foi, amiga. Aí a gente tava na... Live do Pedro Sampaio. Aí você me aplaudia muito. Pela, ai, ô Inês, um dia eu vou fazer um reality. Eu falei, a Nicole Bowles. Ela falou que depois desse coronavírus amiga, que tá deixando eu já falei, todo mundo... Eu falei assim, pra Fazenda. Eu sempre falei, gente, tem que levar a Inês pra Fazenda. Gente, Inês no Big e Brother. Graças a Deus, Inês, gente, acabou casa. O coronavírus. Não tem coronavírus. Não tem, tem coronavírus. Porque o nosso Deus é... Até esqueci a música que eu não canto mais, que eu não tem nem mais coronavírus, a gente graças se esquece. Graças a Deus, mesmo você sendo a rainha do bordel, a número um de sim, tudo. Eu era. Eu posso dizer, pelo pouco que eu te conheço, que a gente já conviveu, que é você verdade. Também é número um como mãe. Sim. A sua eu não prioridade criei minhas filhas, sempre mas foi só assim. Eu dava tudo quando eu morava na Alemanha pra minha mãe, sabe, Nicole? Criar elas, porque você sabe, Nicole. Porque quando a gente deixa com mãe, na verdade, você deixa isso, com um amor é minha mãe. Maior do mundo. Mesmo que você ela confia. Não cuidou tão legal, mas cuidava. A minha mãe, você sabe que a minha mãe também, quando ela tinha que trabalhar, eu também fui criada junto com a minha avó. Minha mãe me visitava, mas era criada junto com a minha avó, que era a mãe da minha mãe. E quando é isso, eu super entendo hoje, assim, agradeço a minha mãe. Por quê? Porque ela deixou com o maior amor. Mãe é o maior amor que a gente tem.
Verdade. Então, quando uma mãe, dá licença, não é bacana, sangue de Jesus tem poder. Não vamos querer matar mãe e pai, nem ninguém, imagine mãe e pai. Ah, mas ele é um cão, a mãe. Deus ou pai, me livre, não vamos matar, mas sai fora, pede ajuda, porque, né, porque é mãe e pai que pode tirar nossas vidas, não é? É, não é? E minha mãe e meu pai foram bons, mas meu pai, então, não foi fácil. Mas como perfeito é Deus, honrei e honro minha mãe e meu pai. Todo dia eu oro pra que o espírito deles eternamente que é esteja com Deus. Né? Por isso que sua vida flui, lógico, sabia? É minha mãe e pai. Até a gente que são irmãs em Cristo. Como é que pode? Faz mal comparando que você agora faz de conta igual houve aquilo da Andresa Urach, que dá na cara da outra, cuspir. Se me der na minha cara, Nicole, desculpa. É o Big Brother, é a fazenda, qualquer lugar. Se me der, faz de conta, tu me dá um aqui agora, eu vou querer te dar 100. Você vai me enfiar aqui debaixo do mundo coisa. Não, faz de conta, mesmo se for, eu vou dar 100. Mas se a pessoa me dá... Eu nem entendo, Caí. Não, eu nem entendo, porque eu não te fiz nada. Se eu não, não fiz... Não, se eu não fiz nada. Sofrer. Não, se eu não fiz nada... Mas se eu te der, você não daria? Eu vou dar um monte. E depois então. Eu te pego de novo. Até eles separarem, gente. Vão ter que ser... Já aconteceu no bordel. A cubana... Já saiu na porrada? Na amiga? Cubana, eu não fiz nada. O que aconteceu com a cubana? Mas ela gosta de mulher. Ela já era afim de mim. Entendeu? Então a gente fumava um beck. As alemãs, a gente... Aí depois a gente ia pra cama. Só que... Muito gata ela também. Porra, linda. Aí as outras chefes, por saber que eu, a número um, é muito dinheiro, é muito cliente, estão próximo, não é fácil, entendeu? Porque não é só a frente. É. A número um tem que bancar atrás. Amiga, como que dava tempo de você trabalhar, ser a rainha do bordel e ainda a mente funcionar pra compor músicas, pra cantar? Então, as músicas... Tantas foi made, quando tantas lutas, isso, de tanto sofrimento, amor, longe dos filhos. Isso, foi sofrimento, mas não era tanto, sabe por quê? Segundo a Bíblia, os humilhados serão exaltados, então não tem humilhação certa. Como você descobriu a igreja? Mamãe e papai levou, porque eu era uma criança entre todos os irmãos, a demoníaca era eu. Gostava de botar fogo. Uhum, tipo assim, você tá aqui, eu queria... Fazer arte. Fogo e morder toda hora a mão. Gostava de morder. Ai, que delícia. Aí sua mãe e seu pai te levaram pra igreja. Minha mãe, a minha vovó Áurea. Vovó porque Áurea a mamãe levou. Ficou mãe muito nova. Com 15 anos, ela teve um filho. Nossa, papai uma menina, tinha 10... uma criança. Sim, ainda mais naquela época, né? E você foi mãe com quantos anos? Com 18. Tive também a Monique, com 19, eu tive a Júlia. Mas 15 ainda é mais ainda. A gente, mulher, né? Sabe? Não tem maturidade. Isso, mas aí, né? Fui aprendendo. Luta. Meu pai jogou eu na rua pra me aprender. Meu Deus. Errou, porque eu tava grávida de... 3 meses, ele jogou aí. Quando foi dando uns 7 pra 8 meses, ele me botou pra dentro de casa, porque a dona Geralda, que me ajudou em muitas coisas, te amo, dona Geralda. Ela falou, deixa a Tânia, Tânia sou eu, Inês Tânia. Ela falou, deixa a Tânia entrar, Pedro. Ela já vai fazer 8 meses. Aí foi quando ele deixou. Mas numa parte foi legal, porque eu sabia que o pai da Monique poderia ficar comigo e não poderia, porque a gente muito novo, eu fiz assim, ó, fugi com ele. Minha mãe falou, um dia tu vai voltar, e um dia eu voltei. Vamos respeitar nossa mãe e nosso pai, tá bom? Vocês garotada, menininhas de 18, 15, escuta o que a mãe e o pai de vocês falam. Que eles querem e hoje em bem, dia né? Tá pior, feminicídio tá horrível, não tá? Estão matando legal. É. Não tem nada de gostoso, é peitão, é lindo. Todas nós somos, cada uma faz melhor do que a outra. Quando o homem tem que matar, ele mata. Então escuta os pais de vocês, as avós, a tia e o nosso diálogo aqui, porque aqui, ó... É duas Olha, princesas. Hoje nós vamos passear, bora passear, amiga. Em cima dos cavalos? Ah, aí o cavalo não chegou ainda, tem vaquinha, lá, tem galinha. Meninhas. Que é assim, tem um galinheiro e chegou Olha várias galinhas. Olha, foi tudo preparadinho com amor pra você. Fiquei o sabendo que você gostava de queijinho. Eu gosto por causa do meu ex-marido, que é suíço francês, o Cris. Você tá com frio, você amiga? Quer? Não, não. Tá, não. Tá fresquinho. Eu não quero não, amor. Agora não. Não. Eu acabei de almoçar. Ah, então tá. Você então, não almoçou, de... né? Eu não vou. Eu faço dieta, Nicole. Por isso que tem esse corpinho. É verdade. Você é malha, Inês? Falo, não, nunca fiz nada. Mentira. Só fiz isso na minha vida. Mentira, nada, amiga. Não. Mas cadê esse bracinho não, todo porque, durinho, toda durinha? Porque eu não criei filho também. É isso, é isso. Não vamos comer agora. Eu não. Acho que só é só um alimentação. Posso? Claro. E você quer um drinkzinho? Ai, gente, olha a pose. Quer? Ah, eu vou comer só pra ver se eu aprendo a fazer essa pose. Ah, não, também quero comer assim. Finíssima, querida. Nicole, só tira. Tem muito gelo, por favor. Muito não gelo. Quero, por favor, amor. Não, pode tirar tudo. Tudo porque mesmo. Eu sou cantora. Aí entendeu isso? Então eu prefiro assim, pra não ter problema quando eu começo agora a cantar. Agora eu te fiz uma pergunta. Vai um dia que... no meu show, né, lógico, gostosa, linda. Só se for hoje. Ô, amiga. Quem dera, vou fazer o show aqui, já faço, eu fiz né? uma pergunta. Ali o produtor, Cadu. Ei, Cadu, maravilhoso, gente. Que empresário bonito, produtor dela. Vem aqui rapidinho, ele pode? Só pra claro. Ele dar um alô. Gente, mas a fruta Cadu que tu gosta, ele é detona o caroço. Não, mas eu tô namorando, tô tranquila. E ali? E o boy bem. Eu sou galinha, não paro com nenhum, sou piranha, não paro Oi, com nenhum. Oi, Cadu. Ele gente. Te ama, tava louco Ai, pra te muito ver. Obrigada, eu já tava prazer. Até com Olha, gente, e o homem tá
É, já Cadu tava... belíssimo. Cadu também namora? Solteira. Eu não olha, sei que ele é na dele. No olha, trabalho ele respeita. Pode mandar direct, viu, gente? Qual que é o Instagram de Cadu? Ele é um amor. Tá Cadu lá no Lopes Oficial. Cadu Homens. Cadu Lopes. Cadu oficial. Lopes Oficial. É, mas gente, é tá só meu assessor, ninguém. Ah, sim. Deixa ele dar os beijinhos nos boy, menina. Não, nos boy pode. Ele não pode ir pra cê, outra cê artista. É meu assessor, não é, Cadu? É. Não, mas ele é só seu. Nem se for Beyoncé, tu me troca? Não. E a grana que vai ser grande? Você vai querer... Olha o amor. Você quer vodka, amiga? Sim, é essa. Olha a gente, a vodka. Olha, mostra ali, Nicole. Sim. Olha, vira pra frente. Tem é problema se mostrar? Não, amiga. Vira ali. Você gosta dessa? Olha. É uma das mais caras. É nada. É, ela é. Não. Eu acho que essa aqui, eu acho que é a mais cara. Amor, o que que eu falei? É uma das mais caras. Eu acho que essa é a mais cara, amiga. É uma... Essa dourada. Então é bota mais... dourada, amor. Vamos botar dourada. Gente, que linda, né? Eu vou dar pra você levar será embora de presente. Será que foi 80 mil? Vai! Vou. E ganhei! Vai ficar lá na minha estante toda. Essa é chique, é sua cara, amiga. Gente, olha. Eu tô rica! Da Whisky Cavaleira, que eles arrasam. Câmera que estão aqui, a produção toda. Nós estamos mais do que milionários, sabe? Porque quem tem Deus eternamente tem a nossa eu penso salvação diante de Deus, que é o primeiro lugar, não é, Nicole? É a nossa amiga. Salvação. Sua família é da igreja? É, são católicos, assim. Mas, amiga, eu acho que Deus, independente da religião, é importante, se a gente tem fé em Deus, é temente a Deus, segue isso. Os ensinamentos de Deus, não faz mal pra ninguém. O e quem nos é faz esse. Mal, a gente entrega nas mãos de Deus. É. Mas também não vamos ficar perto da pessoa pra pessoa destruir a gente, não. Eu vou tomar um... O que eu vou tomar? Eu gosto de champanhe. Deixa eu ver se tem champanhe. Eu bebi muito ontem no hotel Veneza, né, Cadu? No... Poxa, gente, a minha foi a Mon Chandon. Cadê a taça? Aquela Jean Perrier. É essa? É a Jean Perrier? Jean Perrier, que é babado. Meu ex-marido francês, era sempre a Jean Perrier. Ai, que tudo. Mas adoro. Eu gosto também da Mon Chandon. Ai, ou Mon essa aí, é a espumante, espumante. É, amiga. Se eles verem aquele vídeo, não podem mostrar, né? O que, que eu fiz dentro daquela... O que, que você fez? Me da mais cara suíte do Veneza, né? Em Veneza, fala o nome, amiga. O nome do hotel. Hotel Veneza, Veneza, 5 estrelas na Avenida Brasil. Vambora um dia ela fazer, sabe o quê, Nicole Bausa? Me leva, não conta amiga. Pra ninguém. Ah. Olha, ela vai ficar louca, o que, que eu vou falar? Tu não vai contar nada, mulher. Nada? Fala quem? Bora. Fica na tua. Só, bora. Só uma apresentação, uma bora, hora só, lógico. Depois você vai. Bora, vai dar gente. O teu carro, vou pagar tudo, a minha produção. Olha. Que vai pagar pra você. Hoje é você, gato. Não... É Saluma, amor. E pau no sul. Os viados amam, eu amo. É nossos irmãos, né? Esses gays, a gente ama eles. Sabe por quê? A gente faz eles se libertar. Se eu sou o que eu sou, agradeço a Deus. E a vocês, viados. Amém. É nós. Tô esperando a taça chegar. Ou vai nessa daqui mesmo. Ah, tá é. Igual. Ah, é, mas aí... É verdade. Ah, vai ela dar prosperidade quer... igual. O negócio vai é tomar dar. Gostoso. Tá tomando... É, no tá inter... Pode ser até a taça da boca. É, irmã. Ó, pode saúde. Pode ser até uma garrafinha de plástico. Saúde. O importante tem que olhar é dar o axé. Igual os alemão. Saúde, saúde. Paz, que Deus amor, nos abençoe, abençoe a nossa família. Muita vida e saúde. E para todos que estão nos assistindo, a todos da produção, a todos da sua produção e da minha. A nossa família também, né, Nicole? Com certeza, em primeiro Nicole, lugar. Nicole, você acredita que tudo. Antes eu pegava igual você aqui? Agora, como é que o tem meu que pegar? Ex-marido francês. E isso demorou, só pega aqui, não é, Cadu? É assim. A minha fina, é. E quebrava antes. Eu cheguei lá com 24 anos. Ele, Inês, é aqui. É o Cris. Isso não quantos existe. Quantos anos você foi casada com ele? 10 anos. Quando nossa, eu fui embora, eu tinha 24, ele tinha 47. Agora eu tenho 53, ele tem. Ele mas vai fazer 74. Mas na época que você era casada, você parou de trabalhar. Ele me tirou de Copacabana e falou, o que, que você quer pra você ser só minha? Aí ser você só era só minha dele. Piranha, só minha galinha. Você era galinha só dele. Deu tudo, minha casa de 300 mil, né, Cadu? E você se sentia tudo, melhor? Tudo, criou minhas filhas, ele e que dava o dinheiro. E você se sentia melhor? Ele é lindo. Não. Na época, ele tava um coroão lindo, não você é, Cadu? Você era mais feliz casada ou na casada porque na ele realizou meu sonho. Te dava tudo descanso, a minha mãe, né? Meu pai, principalmente as minhas filhas. Te dava... Mas eu já fui morar com ele novinha, com 24 aninhos, e ele tinha 47. E ele era lindo. Ele foi ele o amor é. Da sua vida? Depois do foi, pai da Monique e Júlia, ele foi, também né? Foi, porque tantas pirocas, viada, tantas emoções. Roberto Carlos. Você ainda lembra? Saluma, depois muito, de ver um monte de piroca, muito. Ainda fica aquelas marcadas na mente? Ah, Nicole, tu não me ganha, não. Vamos ver naquele babado que eu te chamei. Ganha sim, todo mundo ganha, todo mundo. Sempre é uma mágoa, às vezes eu ganho a outra. Saluma, namor. Saluma, namor. Ó, não, foi champanhe não, né, o teu? O meu foi. É, tu nem cheirou. Agora vamos pra outra área. Vamos bater o tintim?
Vamos, me Você como sabe é o tintim? Bater? Não. Bate tintim, você sabe sim. Como é que bate tintim? Bate tintim, Nicole. Vem. Arrasou duas notas! Ela é piranha também. Chique piranha também, querida. E aí, pode identificar a piranha dois tintim, hein? É dois, porque olha só, olha o barulho do tintim, ó, escuta. Aí, ó, ai, virou verdade. Bordão. Nicole e Inês Brasil e Nicole. Olha o tintim, ó. Vamos passear, vem amiga. Cá, cadê a aguinha dele? Tá aqui, tem água por tudo. Ele estava no banho. Sabe por que eles estão invadindo o seu quarto? Morder, por causa do ar-condicionado. Né? Não, eles são muito calminhos. Porque o cachorro me mordeu. Sério, amiga? Tu não viu no Danilo Gentili? Eu tenho o dente do cachorro aqui. Antes da Anitta botar o olho do sul dela tatuado, eu tatuei o meu, tinha mostro. Essa estrela aqui, Nicole Bause, ela vai lá no meu popô. Tá vendo uma pezinha dela lá? Tô vendo, tá entrando. É o dente do cachorro. Depois eu te mostrei o dente dele. Esse dente dele, eu com 10 mordeu. Anos. Ele me mordeu, eu caí com o pulpo alto ali. O piquenês, aí você chama ele. Aí você fica com medo de acontecer de novo, né, amiga? É, eu não quero que por ele me que morda. Por mais que fale que é morda, não. Mas morde pensa não. Bem, ele me mordeu lá perto do olho do sul. Menina, você vê o tanto que o olho do sul é gostoso. Maravilhoso. Ainda mais depois que faz a chuca, querida. Ah, lavou, tá novo. Vem cá, Nicole, no bambuzal. Olha o bambuzal, Nicole. Você gosta o de baile bambu, lá, amiga? Olha aí, Nicole, que coisa linda. Gente, filma. É muito gigantesco, Nicole. O bambuzal é tu bom. Tu aguenta esse tamanho, Nicole? Eu aguento. Aguenta eu tudo. Aguento. Aqui, eu peguei o cabeção mais grosso, Nicole. Sim. Olha só, gente. Você gosta de bambuzal, amiga? Amor. O que bambuzal significa pra você? O bambuzal, você lembrou, né, do bumbum. Ah, o cachorrinho do bumbum. E você lembra... Tem alegria de bambuzal. Do grosso, sim. Só que minha mãe batia muito de bambu um pouco, né? Às vezes ela pegava eu, meus irmãos, minhas irmãs de bambu. Dói pra caramba, não dói. Não batem no filho de vocês de bambu. Mas que lindo, né? Nicole, balança um pouquinho. Mas tá parecendo a Jane, amiga. Cadê o Tarzan? Ah, o galinheiro, é o meu amor, aqui, vivo. Ó. Você sabe que você é a rainha dos memes, né, amiga? E sabe quando surgiu os memes? Era na mesma época que também que foi. Você via, quando começou a surgir, como que você sentia? Você via como homenagem ou você se assustou? Achava que tava te zoando? Sobre? Os memes, quando começaram a fazer memes com a gente. Eu me assustei no começo. Falei, estão tirando sarro de mim. Não. Você já entendeu de cara? Entendi, mas não muito. Bem que tu falou que parece a Jane. Olha aqui. Oh! Tarzan. Ela é foda. Tu também, né, amor? Olha, meu amor, eu, na hora, eu falei, que isso de meme? Tudo que eu falo, chupa que é de uva, vira meme. Se me atacar, eu vou atacar. Pelas águas de Jesus, né? Pela água de Jesus. Gente, eu falei, que isso? Tudo vira meme. Aí depois, eu fui me acostumando, que a gente acostuma. É, eu também, no não começo é não me acostumo. Gente, é. Né? Tem um também que hoje ele imita da Rede Globo. Será que vai cair um bombuzão no nosso cabelo? Cai não, daqui, só Nicole. Balança, amiga, Nicole, só balança. Igual coelhinhas correndo. Olha aí, Nicole correndo. Vamos pro galinheiro, vamos pro galinheiro ver as irmãs. Gente, vamos ver as irmãs. Quero ver. Ai, que delícia. Você vai me ajudar a dar nome. Tem gente... Olha lá, dá uma filmada lá pra ver. Olha lá o bambuzal, gente. É grande. Ele é imenso, ele é lindo, lindíssimo. Sabe que tem uns amigos meus que eles são do candomblé e eles amam bambu, que também ele tem uma arte com candomblé. Muito lindo. Que Deus abençoe. Que Deus te dê, Nicole, a você, a sua família, a todos nós que somos... Irmãos em Cristo, ai, obrigada, teu e irmãs, papai do céu, obrigada, te dê eternamente vida e saúde, vitória. Amém. Que te livre de todos os maus. Faça obrigada, por onde, pra você, tua família, prosperar, teu marido. Saúde, né? Pra você eternamente desfrutar de tudo de lindo que você merece. Precisa ter também. Saúde, né, amiga? É saúde o que eu desejo pra todos nós. É a fé em Deus, primeiramente. É. O restante a gente dá jeito, mano. A fé é perfeito também. É Deus, né? Quem tem Deus nunca dá ali, só. Gente, os patinhos e as galinhas. Pode entrar, pode, Nicole? Pode, amiga, eu vou abrir pra ti. Tu já entende, né? Aqui o curral, né? Aqui, gente, ó. Essa vou apelidar. Ah, cada uma delas vai ter um nome. Pera aí, cadê o galo? Eu quero ver. Ó, é o galo! Amiga. Aquele ali é o galo. Esse aí é o peru, ó. Esse é o peru, mas que delícia. Cuidar, mas cê, o cara, o galo correr, come eles vão o cu. Correr. Ah, é o galo? É o galo. O galinho, vem cá, galinho. Vem cá, galinho. Ih, eles vão correr, amiga. Vem cá, não é possível que o galinho correu da galinha, gente. Que, peraí, ele parou.
peraí, não é Cris. Vem cá, galinha, eu te amo. Meu galinho de ouro, vem cá. Vem aqui. Por favor, não me abandona, eu quero falar amiga, contigo. Larga essas galinhas. Amiga, não pode, não. Ele vai infartar, calma, calma. Deixa ele... Olha lá, o peru tá se comunicando. Ei. É o peru, glu, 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 é o peru que faz o glu, glu, glu. O peru faz o glu, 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 mas eu quero dar o sua. Aí tô no galinho de ouro, Monabu. Gente, o peru tá se comunicando com a Inês. Aqui o peru se comunicando. Peru, ele vem pra cima? Não, ele é mansinho, mas peru, tem que devagarzinho, vai devagarzinho. Que vai devagarzinho. Lindo. Nicole, eles são tudo teu? São. É nosso, que agora eu sou a galinha dos ovos de ouro. Olha, aqui. Essa aqui é a Hebe Camargo, que olha o cabelinho dela, ó. A Hebe Camargo é o cabelo. Preta, né? Tá vendo? A Hebe Camargo preta, né? Linda. Essa é a Hebe Camargo. Tem alguns que eu já coloquei dentro, o nome. Não? Não, que eu tenho medo deles morder eles e machucar. Tá igual carnívoros? É. São aqui, amiga, ataca. Tem patinho. Eu quero que você me ajude a escolher os nomes. Esses patos brancos, qual o nome você daria pra eles? Os brancos... É o cisne da Alemanha. Não, o nome de artista. Amor. Que você admira, não, porque vai morar comigo. Então, o pato branco é o cisne da Alemanha. Eles são tudo branquinho assim. Não, mas um nome de artista que você ama, pra gente vai escolher ter problema, alguém. Via. Não, tem que ser um que você tem admiração. Que é a cara ama. Dele. É. Essa ali é o galo? É o galo. Não é uma galinha, né? Aquele ali é o Cão Raymond. Eu já tive uma ideia. Já que você gosta do Bruno Cagliasso... Eu também amo o Bruno Cagliasso. Não, mas ele é casado. Ama a Giovanna Ebeck. Ele me tratou muito bem quando então, ele me conheceu. Então vamos escolher um casal. Vamos botar de Bruno Cagliasso e Gil Ebeck. Que eu amo esse casal. Porque dois artistas que eu amo. Eu vou te falar então, os então, patinhos. Não, esses dois galinhas é um casalzinho de Ganizé. Então vai ser Bruno Cagliasso e Gil Ebeck. Esses dois igualzinho, ó. Tá vendo o galinho pintadinho e aquela outra? Ó, filma ali a galinha pintada. Esse galinho. Então, amor. Aqui, ó, o Ganizé, esse pequenininho aqui, ó. Esses dois pequenininhos que são iguais. Eu esses já. Eu dois... não, você pediu pra me escolher, já não vejo eles dois. É. Peraí. Peraí, vamos já achar. Vou procurar tem ela. Que ser peraí, um casal, eu vou procurar. Eu vou, olha só, eu vou. E esses dois aqui, pode ser? Não. É, é eles mesmo. Pode é a Giovanna e o Bruno Cagliasso. Os dois são brancos. É, é eles não mesmo, sou, mas batizei. É a Giovanna e o Bruno Cagliasso. Bruno Cagliasso tá batizado em nome vem de Jesus. Cá. Alô, alô, graças a Deus. Deixa eu pegar, Giovanna, pra você pegar que, no colo. Agora, peraí. Eu acho que quem é a Giovanna é essa. Ah, Nicole pegou. Nicole, ah. Ela vai me morder? Não, você pega aqui o pezinho, segura os dois pezinhos embaixo. Não vai doer, não? Não, aí. Olha segura só. Segura assim, ó. Não, ela é a Giovanna, ele é o Bruno Cagliasso. Ele é o Bruno Cagliasso. Aí, Bruno Cagliasso. Piu, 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 piu. Ih, já pensou tá ela furar meu olho? Fura nada. Deus me livre, não, né? Esse é o galinho, olha, então Deus esse Deus é o Bruno Cagliasso. Que coisa linda. É lindo, é calminha, é peluda, olha amiga. Olha como é que é. Gente, seguem bastante aí a Nicole, tá? Baus, olha o amor que ela tem também com os animais. Você viu como é calminho? Qualquer coisa ruim na tua vida, ou na minha, na de todos seja vocês que estão quebrado, ouvindo, em nome já de saiu Jesus. Das nossas vidas. Olha o amor que ela tem caia com o animal, igual um ser humano, em nome de Jesus. É. Ela botou até então o galinho aqui... na terra. Foi falar, cai por terra, lá. Botou então ele na... Então é Bruno Cagliasso. Bruno... Viu ela? Bruno cai por Cagliasso. Terra. Aí botou o Bruno Cagliasso na terra. Mas a galinha gosta da terra, né? É verdade. Em terra. E vamos pensar o nome do peru e da perua agora. Não, mas olha só. Pensa em nome, dois nomes, mais dois nomes de artista, dois casais. Ele é marido dela? É. Ela é a fêmea? É. Pois eu já pensei. Acho que tem que ser mais um casal. Eles são casal? Aham. Uhum. É você e teu novo namorado. Pode é ser, Nicole Baus bonitinha. E Marcelo Viana. Isso, Nicole, porque tu é morena clara. Pode ser, então. Você é morena clara, tipo não vai minha ser filha Nicole Julia. E Marcelo. É você e ele. Depois, se você me perguntar, eu vou saber quem é. E esse patinho colorido, tem ideia? Ele é bem LGBT. É verdade, mas, é, é ele verdade. É bem LGBT. Não, ele não é nem o LGBT, ele é mais amiga, o verde é mais do Brasil. Mas... Ele é bem, bem ele é Brasil, né? É. Ele é quase Brasil. Filma aquela, esse ali, meu amor. Aqui. Olha, Nicole. Esse que tem a cabeça. A cabeça verde. Bem verde. Ele parece Brasil, não parece? É. E aquele pequenininho ali, Nicole, ele vai crescer o amarelo. Ele vai não ficar cresce. Como? O amarelo vai ficar igual o branco. Nicole, olha esse aqui. Vem aqui, Nicole. Vem cá, vamos parando de andar. Gente, vem a Inês cá. Vai dar uma canseira. Que isso, vai... que desespero. Ai, vamos parando, corre, não, amiga, peru. Senão eles vão ficar, ó, eles vão infartar. Aqui,
Vem aqui, peru. Vem cá, não faz isso comigo. Eu correndo atrás do peru, vem aqui. Foi. Então tu é gay pra correr de mim. O peru correr de mim é gay. Eu vou chorar. Você vai ter que trocar o nome dele. O acho peru que eu vou botar. Acho que vou colocar Carmo de la Vega, então. Quem é? Carmo de la Vega, porque ele é gay, assumido, é lindo. Um ele ator cantando. Maravilhoso, Carmo de la Vega. Mas ele tem um a esposa, ator. Não pode. Ele tinha que estar com outro peru que seja perua e perua. Peraí. Não vai ser mais eles que ele correu de você, amiga? Não era nós ali? Eu acho que é melhor ele mesmo, que ele correu de você. Lindo. Eu achei irrespeitoso. E respeitou, não quer trair. É lógico. É vê por outro lado. Claro, tu tá aqui, Nicole, tô brincando. Ô, Nicole, ele é lindo, Nicole. Gente, ela é triste. Ele falando é que o peru só não correu dela porque tava na minha frente, meu marido. E uma mulher igual a ela... Quer amiga, que... te amo. Ai, perdão se eu te pedi. Isso daí ela não, perde, ela não perde um raciocínio. O raciocínio dela é assim, ó, pap, tipo... É igual tu, é rápido. Olha, Nicole, ele tem tudo a ver, Nicole, com você. Ela. Eu gostei, ela é porque ele correu de você, isso. Então tá bom. Porque tá na minha frente, igual você falou, na minha frente, gente, vai saber nas costas. Eu olho os cachorrinhos, tá, olha, tudo querendo entrar, ó. Tá vendo? Mas é bom não entrar, ah, vamos não. Botar assim, mais um nomezinho pra fechar? Vamos. Mais um nome? Vem aqui, Nicole. Vem, amor. Que produção linda sua. Peraí, quem é aqueles ali? É o quê? É a galinha de Angola. É a galinha de Angola! Morena da Angola que leva um chucalho amarrado na canela. Sei lá, ai, vai matar minhas galinhas, socorro. Amiga, machuca, assim, dá. Tem que ir devagarzinho. Peraí, mas de vez... Olha lá, tem um cachorro. Você vai fartar minhas galinhas. Não vai. Peraí. Amiga, vai devagarzinho. Peraí. Olha aqueles pequenininhos. Olha como é que eles andam, ó. Somos milionários. Quem é a nossa dona é a Nicole Baus. Anda assim. Gente, eles estão apavorados. Vou ficar quieta. Peraí. Ai. Sabe como... Ô, Nicole. Ai. Amiga, tá doendo minha barriga. Não aguento. Ô, Nicole, levanta, amiga. Nicole, escuta. Tu sabe, Nicole, tu sabe voar? Como assim? Voar. Voar como? Só se for na mente. Nicole, tu sabe voar? Como que voa, amiga? Voar como? Voa, dá teu jeito, voa aí, ela sabe. Ela não é boba, não, isso já é vivida também. Você vai voar. Nicole, a gente tá aqui nesse meio, você cuida das galinhas, dos galos, dos peru. Voa, Nicole. Não tem como, amiga. Só dá teu jeito, vai aprender, se ela sabe, gente. Dá teu jeito, eu vou voar. Ó. Arrasou. Ó. Inês voa. Ai! O Carl Raymond, amiga, vai macetar. Voando, ó. Quase macetou o Carl Raymond. Aprender a voar, pega esse meme. Aquele Galbi Peixoto, aquele cabelinho lá também. Qual? Aquele... Petinho. É mesmo. O cabelo igual do Galbi é Peixoto. É verdade. Eu ia chamar de Sandra Sá. Minha mãe tinha uma galinha assim. Antes, ela Sandra botava o nome de Sandra Sá. Minha mãe é galinha linda. Ai, cabelo Sá, de... Eu adoro, tu viu quando ela começou? Que ela é bonita até hoje. Mas tô falando, quando ela começou... Que preta, nem disse. Ainda tá bonita. Filho dela é lindo, né? O filho dela, Sandra Sá, também. É. Vem a beleza dela também. Olha, eu e estou o galinho pensando... pequenininho? Depois eu vou ver. Mas os três ali, entendeu? Vai ser muito bom o que eu vou te dizer. É duas, é dois machos ou uma... Ou duas fêmeas e um macho. Duas fêmeas e um macho. Então, vai ser... O macho é o Pedro Sampaio. Ai, arrasou. É o Pedro Sampaio. Pedro Sampaio. E as duas dançarinas dele. Aí pode ser eu, Anitta, Ludmilla, Gretchen, o que ele quiser. É o Pedro não, Sampaio. Pedro, vem aqui. Ó, o Pedro Sampaio e as duas da dançarinas. Olha o Pedro Sampaio é correndo. É o Pedro e a Mayra Paraíso. As duas dançarinas. Olha lá o Pedro. Pega, vem cá. Ai, meu Deus. É o Pedro Sampaio com as duas dançarinas. Ah, Bia. Pega. Olha, tá resolvido. Escuta só. Antes de você falar, manda um beijo pro Pedro Sampaio. Que beijo. Homem simpático, que ai, humilde. Ele é um príncipe. Ele merece tudo de bom. Ele é um vem príncipe. Aqui também, um beijo, na fazenda Pedro. Dela, que vem você vai aqui, ver você amigo, e as conhecer. Duas dançarinas. Inês Brasil e a Nicole. Um beijo, Pedro. As duas dançarinas, a Nicole Baus e eu. E o Pedro Sampaio. Amiga, queria agradecer a sua presença. Falar ah, que não, eu gosto vou embora, muito não. De você. Não, não vou dorme embora, aqui não. Hoje, você vai dormir eu não aqui vou. Hoje. Ainda quero o cavalo, vou dormir aqui hoje? Lógico. Gente. Pra gente conversar mais, quero saber mais aqui memes. Tem, mas... Aqui tem areia movidiça? Tem. Tem essa areia movidiça? Se tu pisar, tu afunda. Afunda. Tem no... Vamos jogar vôlei.
Não, mas tem areia movediça? Eu não quero encontrar com ela, não. Que eu tô pisando aqui, tá tão fofo, olha só. Que eu tô pensando que tá afundando a minha sandália de Bela Máfia. Olha, chique, né? É patrocínio, amiga. É da Open amiga. É da patrocínio. De caríssima foi. Caríssima, então não é patrocínio. Uma jaquetinha, 1.000, 2.000, 3.000. Condições, né? Mas graças sabe a Deus, que é o nome quem disso? Trabalha, Deus ajuda. Condições. Os meus fãs do LGBT são meus seguidores. E a você também, ele nos ajuda pra gente ter isso tudo, é graças a Deus. Por isso que eu amo engrandecer eles. Tudo que eu posso fazer pra trazer, se pra divulgar tá o trabalho tá, deles. Agradeço a Deus e a eles. A eles e o nosso trabalho, depois de Deus. As boas pessoas da nossa família que nos ama, né? É verdade. E você sabe que igual a, vida, eles até a própria família não é mole com a gente. É. Mas Deus é maior, perfeito menina, é Deus. Você botou todo mundo pra cantar. Libera o topless, libera o topless. Libera o topless, libera. Eu sou linda, livre, sexy. Libera o topless. Libera o... Vem cá, tu não pode correr, vem cá. Deixa eu falar com você. É você Cauã. Que eu quero. Cauã. Vem cá, Cauã. É ele o Cauã? É, amiga. Cauã, não fale isso. Pegou comigo, o Cauã. Ele tem espora? Tamanho. Ele não. Tem? Pega ele. Pronto, realiza seu sonho de pegar Cauã Reynolds. Gente, que... Tem que segurar o pezinho, peraí. Tem que segurar o pezinho? É. Ai, peraí. Ai, meu Deus, não deu certo, Cauã, não. Tá, gente, tá agitado. Foi quase dentro do meu olho, a árvore. Machucou, amiga. Ele mostrou que ele é um galo, é viado. Babado. Palma pro galo, viado! Vem aqui, te amo, amiga. Obrigada por tudo. Ah, não, ela tá falando. Ainda não acabou, não. Vamos se divertir agora um pouco. Vamos. Tá bom, Nicole. Fica com Deus. Tá muito ai, gente, mas vocês não iam dormir, Cadu? Amor, fala com ela, porque senão ela não um vai acreditar. Hoje, vai um ter um show, um entendeu? Amiga, é um você falou que você ia dormir. Eu queria que você fosse Nicole, na capela eu comigo. Eu te amo, vou ter um amor. Mas ela só não. É show com meus... Que capela? A capelinha, amiga, que meu eu amor, fiz. Meu amor, não tem igreja certa. É o meus fãs, é o LGBT. Mas você minha fala que família Deus em também. Lugar, amiga. Deus em primeiro lugar, mas é minha família. Eu tenho que ver minhas filhas. Eu tenho também ai, esse gente, show, não é? Toma até atrasado, e isso, pô, será que você não vai respeitar nem o meu assessor? Eu não, gosto eu de você, mas assim também. Então deixa é meu show, dia, é o ideia. Então. É os viados. Eu tenho que ver minhas filhas também. Mas eu também não deixo as minhas filhas. Mas tem... Tá bom, amor, tchau, aceita. Não, eu amiga. Vou voltar outra vez, Nicole. Ai, Nicole, eu tenho contrato. Tá bom. A gente, não, aonde é essa capela? Peraí. Aonde é? Aqui, amiga, aqui. Então, ó. Meu amor, o negócio... Dá ainda, Cadu, fala pra ela. Não, se meu assessor falou... Nicole, a gente ai, volta amiga. Outro dia, dá licença, tá? Eu não vou largar meu show, nem meus fãs, nem minha família, dá licença. Pô, eu vou na capela, calma, querida. Amiga, tá bom, da próxima vez a gente... Ai, fiquei arrasada, gente. Ficou arrasada o quê? Eu tenho que ir trabalhar. Amiga, só um pouquinho pra você conhecer. Será que não dá tempo? Não vou. Gente, e agora? Eu achei que ela ia na capelinha comigo. Eu para, tô... meu amor, tô brincando. Sou artista da Globo, sua linda. Cortei agora. Tadinho, tô brincando. Eu queria tanto que você fosse na capelinha, que você ia falar tanto eu não de armei Deus. Tudo com ela? Ei, produção. Gente, a Globo gente tá armou. Perdendo, hein? Gente, sou artista da Globo. Desculpa, Nicole, por favor. Amiga, vocês um acham? Susto. Vocês acham que Deus, a capelinha de Deus, eu perco até voo no jatinho que for primeiro Deus, depois todo mundo. Ai, vamos lá. Que linda. Ei, ela caiu ai, na minha. Ai, meu ai. Deus, ela é triste. Sou você... artista da Globo. Amiga, você acha que eu, diante de Deus e uma igreja, uma capela, eu ia ir com o meu assessor fazer show pros fãs, ver a família, não, só se fosse você... uma coisa urgente. E você acha que eu ia deixar a igreja de Jesus Cristo... Não, primeira igreja, graças a Deus, apesar que a igreja não salva ninguém. Tudo é o nosso bom coração diante de Deus. É verdade, mas já vamos tá respeitar, igreja, né? Tem um coração ruim alô, também, alô? Né? É verdade, tem gente que é perversa. Tem gente pior do que vai ruim. Na igreja, mas faz e mal mente. Pras pessoas. E mente, mas ó, vamos entregar na mão de Deus. É. Né? Que Deus sabe de tudo, todas as coisas. Mentir pra ele. Eu vou agora porque a Nicole deve estar, não filma não com fome, a barriguinha dela eu parei que tá roncando.
fome. Tô bem, amiga. Que linda. Eu falei, ela Deus parou. Alimenta. Eu amei aqui, eu, a barriguinha orar. Da Nicole roncando. Eu falei, é ela que tá... É a minha ronca também quando eu tô com fome. Agora, graças a Deus, nós oramos. Louvado seja o nome de Jesus. Amém. Eu também. Tem muito tempo que eu não entrava dentro da igreja. Minhas filhas sempre me chamam, que a Monique e Júlia, né, minhas filhas? São da igreja, que Deus derrama o sangue em todos nós desse mundo, em toda a família, principalmente das crianças de esperança, do LGBT, dos héteros, branco, negro, índio, novos, idosos, os que estão na favela, os que estão na Zona Sul, o que tem dinheiro, o que não tem, desde a hora que não foi roubando. Os moradores de rua, que estão passando frio. De todos nós, que Deus tem misericórdia. Eu sei que muitos fazem por onde de estarem sofrendo, mas não vamos julgar ninguém. Quem somos nós para julgar? Vamos entregar nas mãos de Deus e orar um pelo outro, sem ver a quem, e amar, e morar junto, fazer o que quiser, ou ficar do lado de quem nos ama também. E Deus é maior, graças a Deus. Obrigada, minha agradeço, linda. Amiga. Minha maninha em Cristo. Agora que a gente está para sair agora da igreja, tem fé em Deus que ela vai me chamar de novo. Claro. Amém, eu não estou aqui à toa. Tudo tem um propósito. Então, gente, eu vou dizer mesmo a verdade para vocês. Eu vou cantar agora uma música. Nicole, essa música é muito forte, que eu vou cantar em nome de Jesus. Do Evangelho? Sim. Canto, vou sentar pra... Não, você vai escutar assim, nós duas, é rapidinho, não vou demorar, eu não vou... Um louvor. Isso, ele é muito lindo, tá? Assim, olha só. Segura nas mãos de Deus, segura nas mãos de Deus, pois elas te sustentarão. Não parem, segue adiante e não olhem para trás, mas segura nas mãos de Deus e vão.